Yeah, on my grind all day, gonna make a million sun that someday. You know I'm in the rhythm when I ride this way. Put me in the crown when I bite this game, bitch, I'm an animal, eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the fuck does all that even mean? Seems like we're scared of how others perceive, but let me be straight up, this shit is for me. Me, this shit is for me, bitch, verbatim. Working all day, these games I'm playing. Killing every shitty rapper, motherfucker slam. Let them all know I'm about to win it when they bum my shit. Parabéns, uma pulseira verde. Isso abre vários eventos novos pra você. Continue subindo a escada da fama. Os eventos de pulseira verde são dureza, e até agora você se saiu bem. Fique de olho em Ali Howard. Ele é o cara a ser derrotado se você deseja avançar. Você não pode participar. Teremos alguns novos talentos se juntando a você, Ali. Fica de olho. Eu vou procurar vocês no meu espelho. Isso se conseguirem ficar perto. Sempre bom ver um novato se destacar. Eu gosto do seu estilo, meu. Você tem alguma coisa aí. Escuta, eu tenho esse lance que rola no estacionamento de Carson, sabe? Vai lá visitar e a gente vê como você pilota quando tem mais que apenas alguns pontos em jogo. Você tá entendendo o que eu tô dizendo, né? E isso fica só entre nós, beleza? Continue assim. chegou ao seu. Estou feliz em dizer que você correu como um profissional nas corridas de abertura. Continue assim, hein? Você vai achar muito difícil pilotar esse carro. Eu acho que deveria aprimorá-lo antes de entrar no evento. Você já dirigiu pela 150 até a Rhode Island Avenue à noite sem faróis? Eu imaginei que não. Eu sei que você está se divertindo. Nunca deixe essa sensação desaparecer. vai ter que fazer tudo de novo se deseja aquela pulseira azul. Você não pode... Você vai lutar contra esse carro? Eu recomendo alguns aprimoramentos antes de entrar no evento. Fique triste quando eu te vencer. Você vai se acostumar. O público ama você. Eu e os caras temos umas novas corridas no estacionamento de Carson. Se você gosta do jogo, sabe o que fazer. Vai lá. O que eu faço é por eles. Verdade. Você está tão perto de sua próxima pulseira. Acho que os demais pilotos já quase desistiram de vencer você. Esse carro não pode participar desse evento. Eu tenho tempo para ficar virando a cabeça para cada novato com uma pulseira? Bem, os eventos verdes acabaram de começar. Eu só pensei que você já tivesse escolhido seu adversário principal desse ano. Se ouvir alguém que vale a pena comentar, você será o primeiro a saber, Dan. Falamos depois. Não estamos à sua... Tem dois tipos de piloto nesse mundo maravilhoso. Eu e o resto. Estou testemunhando o nascimento de um piloto de verdade? Você está quase garantido para a próxima fase. Mantenha a pressão se deseja uma pulseira azul. Esse tipo de corrida é só um treino para o cenário real. E eles não passam isso na TV. Quanto mais vejo você correr, mais me convenço de que pode chegar lá. Está pronto para subir de categoria? Eu estarei na central da corrida. Passe por lá para pegar sua pulseira azul. Você me venceu no campeonato, brother. Mas aquilo não é um teste verdadeiro de habilidade. Vamos ver quem é realmente o melhor nas ruas. Eu vou esperar. Você vai participar nisso aí? Não quer aprimorá-lo primeiro? Eu não acredito que eu perdi meu carro, mano. Vem fácil, vai fácil. Trata ele com carinho, beleza?